again. Trying hard, but you wanna be my friend. Ain't no place to hide, ain't no one to run to. Here we go again. Call my bluff, I'ma be here till the end. I'm the one you ride, I'm the one you ride to. If you don't. Mas, gente, tudo bem? Nossa, não tô entendendo. O que está acontecendo? Hoje nem apareceu amanhã, a gente tava tão morta. Nem consegui fazer meu estudo da manhã. Tão cansada, eu falei, não vai rolar. É, ontem já pesquei muito também no estudo matinal, então não rolou. É, quer dizer, rolou ontem, mas hoje não rolou. E aí, cheguei em casa, eu já tinha meio que feito meus ciclos, os horários, quer ver? Deixado prontinho aqui, ó. Bem certinho. Mas daí, eu não fiz o primeiro ciclo, porque eu dormi meio dia e meio, eu deitei na cama e eu dormi, gente, eu capotei. Aí quando eu tocou o despertador com o horário pra ir fazer o primeiro ciclo, eu falei, não vai dar ainda não, vou precisar dormir mais. Aí eu dormi, aí eu tinha uma reunião às 14 horas, aí eu levantei pra reunião. É agora que eu tô mais acordada, assim, mas eu tô morta de cansada. É, não sei exatamente o porquê. Porque eu tô dormindo bastante, mesmo acordando às 5 da manhã, eu tenho ido dormir cedo. Então, não tem muito sentido isso estar acontecendo. Mas, tudo bem. Estamos indo. Então, agora eu vou fazer os ciclos de estudo. Eu tenho compromisso 19h30, eu tenho personal. Mas eu tô cheia de coisinhas da minha marca pra resolver. Gente, essa marca, essas últimas semanas, último mês, tá uma doideira, tá uma loucura, tá acontecendo as coisas muito rápido. Eu também tô investindo bastante, tô indo atrás, então tô muito feliz. E é isso, vamos trabalhar, estudar pra coisa acontecer, né? Vamos lá, gente. Vocês não vão acreditar quem foi o ser humano que se perdeu no horário e está atrasada pra ir treinar. Gente, eu hoje não tava super concentrada nos estudos. Deu pra fazer bastante questão. Acho que eu fiz mais de 60, com certeza, essa tarde. Se eu não puder, eu fiz mais 100 questões. Mas eu acho que deve ter feito mais 100 questões. Mas muito distraída, perdendo o foco rápido, mesmo fazendo pomodoro. E aí agora eu tava vendo umas coisas pra fazer live com vocês aqui no YouTube. E aí me perdi total no horário, gente. Total perdida. Mas enfim, agora já tô pronta e tô descendo pra academia, ó, do prédio. E vamos.
saindo de casa, lookinho de hoje, de sapatinho, bem princesa, coque. É mais um dia na enfermaria, que eu tô amando, inclusive. E esse final de semana eu passo sábado e domingo, então tipo, zero final de semana pra Júlia. E tô atrasada, mas tô de boas. Porque sempre demora um tempinho para as coisas começarem mesmo. Então, não tem problema. Ui, ui, ui. Tá meio frio. E eu não tava esperando esse frio, porque vai dar sol hoje. Então, eu vim com uma roupa mais fresca. Mas tá meio friozinho. Vou passar um pouco de frio agora de manhã. Mas pelo menos... Ai, tô levando meu chazinho para tomar enquanto eu vejo os prontuários. Fico lá, tomando chazinho, bem de boas. E vamos, porque senão eu chego muito atrasada. Olá, pessoal. Então, eu estou aqui assistindo aula. E, na verdade, estou fazendo uma live de estudos no YouTube. Vim buscar um chá. Já estou voltando. Estou no intervalo de 10 minutos. Estou fazendo ciclos de estudos com vocês lá. Ao vivo, pra quem quiser assistir a live, vai ficar gravada. Então, tô pensando em fazer isso mais vezes. Se vocês gostam de assistir live de estudos, deixem aqui nos comentários pra eu tentar fazer mais vezes sempre que eu puder. E essa luz está muito boa, eu estou de cara. Olha isso, um dia de sol é um dia de sol, né, gente? Não tem como. Mas é isso aí. Aulinha primeiro de hidronefrose, depois um protocolo de pneumonia inspirativa e agora de desnutrição. Tudo aula da residência, né? A gente assiste junto com os residentes. E é isso aí. Bom sábado, tô indo passar visita. O Rafa vai me levar. O Rafa vai me levar. Ele vai aproveitar pra lavar meu carro pra mim. É um anjinho, ó. Tô indo já com as coisinhas. E aí, ontem nem conversei com vocês mais depois, porque foi muita correria, aconteceram muitas e muitas coisas. A chave tá ali, amor. Muitas e muitas e muitas coisas. E aí acabei não aparecendo por aqui. Mas eu fui pra fisioterapia, depois encontrei com o Rafa, enfim. E agora estamos saindo pra mais um dia de estágio. Ah tá, já aviso. Né? Vamos. Oi, visita finalizada num dia lindo, gente. Olha isso, o céu azul aqui, gente, isso é... Difícil, né? Bom, o Rafa tá vindo me buscar, já deve estar chegando. Pensa numa visita topíssima. Pensa numa visita top. Sério, foi muito bom, aprendi muito. Peguei um pacientinho também com uma coisa muito diferente. Não gosto muito de comentar os casos, né? Mas, enfim, foi muito legal. Muito bom! Eu amo pede, gente, pelo amor de Deus. Eu não quero que esse estágio acabe. E acaba essa semana, semana que vem, a última semana de estágio. Triste, mas é assim, né? Próximo estágio de ginecologia obstetrícia, não é as piores também. A gente fez bastante coisa ontem. A gente saiu, ele me buscou no hospital. A gente foi no supermercado. Depois a gente veio em casa, fez o almoço. Eu até queria ter filmado essa parte, mas me perdi. A gente fez tudo tão rápido que eu e ele, a gente sempre faz almoço quando a gente fica sozinhos com a minha avó. Aí a gente fez tudo tão rápido que eu me perdi. Aí depois do almoço a gente dormiu, eu estudei. A gente foi caminhar, comer açaí e tal. Aí voltamos, uns amigos, que aqui em Joinville tem um negócio chamado festival gastronômico.
Daí uns amigos falaram pra gente encontrar num restaurante e tal. Aí eu me arrumei e fui. Cheguei em casa bem tarde. Meus pais tinham ido, foram ver a minha outra avó, levar remédio pra ela lá no Paraná. E aí eles chegaram super tarde. A gente chegou tipo bem pouquinho antes deles. E eles logo depois. Mas enfim. Aí eu tô. Agora eu vou tomar café e passar a visita. E sim, gente, esses próximos dias sem folga. O último dia, o próximo dia que eu vou ter folga vai ser sábado que vem. Que vai mudar de estágio. E aí eu vou saber meus dias de trabalho. Mas estou diretão esse final de semana sem dia de folga. Mas pelo menos é só visita, então é só pela manhã, não é o dia inteiro, é mais tranquilo. Mas vamos fazer o café. Bom, pessoal, chegando em casa agora. Tá frio, ontem tava super calor e hoje deu um baita frio. Tô descabelada, tô caos, né? Mas finalmente iniciando essa semana, né? Na verdade, quase iniciando outra. E é isso, gente. Muito obrigada por assistirem até aqui. Se você gostou, não esquece de curtir esse vídeo, deixar um comentário e se inscrever aqui no canal também, pra ficar por dentro de todos os conteúdos que eu tenho postado por aqui, tá bom? Um beijo e até o próximo vídeo.